Ah, ah, da. No YouTube. E aí, beleza? Cadê? Tá com a câmera não? Essa daqui tá em promoção, tá? Tá está 200 pratas. Essa aqui é Oregon Scientific. Eles vendem direto na internet. Não, direto deles. Oregon Scientific. Procura no Google lá que tu acha. Ah, hoje eu peguei os dois.